quoi c'est ça comme il y a un sorcier. Tu m'as un gars, comment on est pose. E você fica pensando naquela menina. Você fica torcendo e querendo que ela estivesse. Ah, aí finalmente você encontrou. Que felicidade, que felicidade, que felicidade. Você convida ela pra sentar. É só uma cerveja. Ah, desce dois, desce mais. Aqui você venceu, batata fria. Aí blá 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 blá. Você diz pra ela: tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, mas realmente. Mas realmente, eu preferia que você estivesse. Você não sou me ama. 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 Todo mundo dizia que a gente se fazia. Hoje ele tá uma coisa e foi feitão. E realmente a gente é um casal sensacional. Você não sou minha ama. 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 No começo tudo era lindo, era tudo divino, era maravilhoso. Até debaixo do carro, na sombra era mais escuro. Mas de repente a gente enlouqueceu. Aí eu dizia que era ela, ela dizia que era eu. Você não sou minha ama. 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 É sempre bom relembrar.